No estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Começam as emoções deste jogo. Wings! Sai pela esquerda, raspando a trave adversária. Caramba, essa passou bem perto. Saiu por centímetros. Davis. Ele mandou a bola para frente. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Recebeu livre na ponta. Son cruza. O Tottenham acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Vardy tentou o passe. A batida! Defendeu! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Winks! Winks está livre na ponta. Meteu a bola para frente. Chegou e cortou. E a defesa levou a melhor na jogada. Bola enfiada entre a marcação. Quem será que vai dar vida a esse jogo? Vardy. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? O chute! Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo. E agora, goleiro, que lance! Exagerou ali, tem que fazer as coisas mais simples. O goleiro estava mais esperto que quem chutou. Mas foi uma tentativa boa, vai. Jogou na frente para ver o que dá. Ricardo Pereira. Avançou em direção à área. Vai, vem a batida! Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Está tentando chegar à linha de fundo. E ele recebe em boa posição na ponta. Está em boa posição. Chutou! A trave salvou! Thank you.
0 a 0 e qualquer um pode ganhar ainda. Passe para frente. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Uma boa. Gol! É isso aí, um presente merecido para o time que não quis saber de segurar empate. Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. O Tottenham mexeu no placar, 1 a 0. O time mostrou capacidade, conseguiu o gol. A questão é saber se agora é a hora de tirar esse time de campo. Tem que saber administrar o jogo, mas não ficar atrás não. Procurou alguém ali na frente. Leicester está mostrando muita consciência na hora de passar a bola na intermediária, mas é o último passe que não está sendo legal. A metida de bola. Fez o simples e afastou o perigo. Bateu o lateral de graça para o adversário. Cruzamento para a segunda trave. Por cima, subiu. Defendeu o goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Chegou. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Encerrada a partida. Eles vacilaram e acabaram perdendo o jogo por 1 a 0. Fizeram um bom primeiro tempo, não fizeram mal o segundo tempo, mas levaram o gol da derrota na segunda etapa. Encerramos, senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos. Ladies and gentlemen.